pessoas, com a torna devagar que é para não massacrar muito. Não, Igor? Não. Não, Igor? Frente. Pela frente de trás. Uma. Duas. Frente. Olha, foda-se. Já acabei, ó. Mais uma. Isso, contornar. Vai. Na próxima, frente para ti. Pega. Uma. Duas. Contornou. Contorna bem. Isso, é frente trás. Falta bem. Vai, anda. Agarra essa bola, cara. Pode. Uma. Duas. Largou. Isso. Contorna bem. Anda. Acelera, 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 acelera. Isso, anda, anda! Afasta essa bola de aí. Aquela bola tenta afastar. Só depois então é que vais para. Sana, anda! Vai, levantou! Para a direita? Vai! Isso, anda, anda, anda! Vai! Boa! Ganhou! Isso, boa, anda! Tá bem, anda, anda! Tá bem! Faltou! Ficou! Vai! Anda! Vai! Boa! Vai, já! Isso, anda! Vai ficar com ele!